Olá, bem-vindos ao Summit Online Américas. Meu nome é Melissa Avanini, eu sou arquiteta de soluções da Amazon Web Services e eu estou aqui hoje para falar para vocês sobre boas práticas na hora de desenhar o seu Data Lake usando o Amazon S3. A nossa agenda hoje é falar sobre boas práticas com relação à fundação, com relação à performance e também com relação à segurança. E a gente vai fazer algumas demonstrações ao longo do caminho. Antes de eu começar a falar sobre as melhores práticas, eu gostaria de compartilhar com vocês o que é um Data Lake, o que é o S3 e por que usar o S3 como fundação para um Data Lake. O Amazon S3 ele tem uma série de vantagens, entre elas o fato de que ele tem 4 nós de disponibilidade e 11 nós de durabilidade e ele escala até exabytes. Ele é seguro e auditável, todas as operações que você faz nele e em todos os objetos que estão dentro dele podem ser logadas e, por consequência, podem ser auditadas. Ele tem alto desempenho e nós vamos falar especificamente sobre isso mais à frente. E ele permite um armazenamento de baixo custo. Então, se você armazena nos nossos data centers de São Paulo, você paga 4 centavos de dólar no giga. É o valor máximo dele. A partir disso, cada uma das suas camadas vai se tornando mais barata. Também falaremos sobre isso à frente. E ele também tem uma ampla integração com outros serviços que a AWS oferece. Então, fica muito fácil armazenar seus dados nele e consumir esses dados dentro de outros serviços. Mas eu não poderia falar de um Data Lake sem falar sobre o catálogo de dados de um Data Lake, ou o catálogo dos metadados. Na AWS, esse serviço é implementado pelo serviço Glue Data Catalog, e o catálogo de dados é o que permite que o seu Data Lake não se torne um pântano de dados, um lugar onde não se consegue encontrar nada, né? Você armazena as informações ali e depois não sabe como buscar isso. Então, você tendo um catálogo de metadados, você permite que, inclusive, que equipes distintas trabalhem, né, em cima do mesmo dado, sem redundância de esforço e com bastante visibilidade do que tem ali dentro desse Data Lake. Com relação à fundação, eu gosto muito desse slide porque ele mostra cada uma das fases da construção de um Data Lake e cada um dos serviços dentro da AWS que poderiam fazer parte dessa construção. Então, se você observar do lado esquerdo, a parte de ingestão de dados, você tem vários serviços ali que permitem que se faça a ingestão de dados, entre eles o Snowball, que permite que você trafegue terabytes de dados do seu data center para a AWS através de um dispositivo. O Kinesis, que é uma solução da AWS para streaming de dados. Temos o Kafka também. O Direct Connect, que permite você criar um link físico, um link para você trafegar dados do seu data center até a nuvem da AWS. O DMS, que é o Database Migration Service, que permite que você migre os dados do seu banco de dados, inclusive com CDC. E o Storage Gateway, que permite armazenamento híbrido. Então, o S3, ele é um repositório, né? ele é um armazenamento, onde você vai fazer dele o armazenamento do seu Data Lake, só que ele fala REST, né? Você conversa com ele via puts, via gets. E nem todas as aplicações conversam nesse idioma. Então, por exemplo, se tiver uma ferramenta de backup na sua infraestrutura, provavelmente ele não vai falar o idioma do S3, ele não vai falar REST. Então, você consegue usar o Storage Gateway para expor o S3 como um iSCSI, um NFS ou um SMB. Em termos de catálogo e pesquisa, nós temos o Glue, nós temos um serviço gerenciado de Elasticsearch, nós temos banco de dados NoSQL. Na parte de segurança, nós temos vários serviços de controle de acesso, né, autenticação, políticas de acesso. Se você observar do lado direito também em azul da sua tela, vários serviços que, uma vez os dados lá dentro, eles dentro do S3, esses serviços permitem que esses dados sejam consumidos. Então, novamente, serviços de indexação, serviços de Big Data, como Hadoop, né, como Presto, enfim, outras ferramentas, serviços de BI, como QuickSight, e por aí vai. Então, nesse slide você tem bastante do portfólio da AWS com relação ao Data Lake. O S3 ele tem várias classes de armazenamento. De uma forma bem simples, resumida, nós vamos falar sobre três. É o S3 Standard, que é o quente online, você coloca ali dentro e recupera de maneira imediata o dado. Nós temos o S3 Infrequent Access, ou S3IA, para ficar mais curto. Ele permite que você armazene dados de forma morna, ou seja, a recuperação é online, você busca e o dado vem imediatamente para você, mas ele te cobra uma taxa de retrieval. E nós temos o Glacier, que é a nossa solução de arquivamento. Aí sim, ele demora um tempo para te devolver e ele te cobra uma taxa para restaurar. Para cada dado do seu Data Lake, uma camada, uma classe dessa de armazenamento pode fazer mais sentido que outra. Então é importante você conhecer todas essas classes e entender que do Standard para o Glacier, os preços vão ficando mais baratos em termos de armazenamento. Então é vantajoso. Práticas recomendadas. Implementar políticas do ciclo de vida dos objetos que você armazena no S3. É claro que o objetivo aqui é você gastar menos. Se você coloca um objeto que está no Standard e dali ele vai para o Glacier, você está gastando menos, desde que, obviamente, você não vá usá-lo por algum período de tempo. É possível fazer essa implementação de forma automatizada. Você programa na console da AWS ou via linha de comando ou SDK e de forma automatizada os seus objetos trafegam nessas classes e você passa a pagar mais barato. Deixa a AWS ficar monitorando, você só faz a programação do que você quer. Você pode também usar tags. Tags são recursos que estão esparramados por todos os serviços da AWS. A ideia de tag, a tag é um par de chaves, então é um chave-valor, que você define, que você coloca nos objetos, aqui no exemplo é o S3, você coloca nos objetos ou no bucket do S3, que é a pasta raiz, digamos assim, do S3, e tudo que está ali dentro ganha essa marcação, essa tag. O que eu faço com essa tag? Você pode usar a tag para implementar as políticas do ciclo de vida dos objetos, você pode usar tags para ter visibilidade de custo, por exemplo, para filtrar tudo que é do projeto Data Lake. Qual é a chave? Projeto. Qual é o valor? Data Lake. Você coloca aquilo num bucket nos objetos e aquilo vai para os seus relatórios de custo, bem filtrado por essas tags. E também é possível usar operações em lote. Como funciona a operação em lote? Antes, se clientes que têm muitos arquivos na AWS precisam manipular esses objetos, vamos supor que você tem um bucket que tem milhares de arquivos e você quer fazer uma operação com todos, por exemplo, copiar dados desse bucket para outro bucket, ou rodar alguma função lambda, ou restaurar uma série de objetos do Glacier. Antes nossos clientes tinham que escrever um script, provisionar isso numa máquina que tinha CPU, memória, disco, monitoramento disso tudo, colocar isso para rodar, ficar observando para ver se tudo estava funcionando, depois ler relatório de erro, dava um trabalhão. Agora quem cuida disso tudo é a AWS. A AWS oferece essa funcionalidade, você passa um arquivo de metadados, né, um arquivo manifest para o S3 e o S3 se encarrega de cuidar disso tudo para você. Vamos para a demo? Muito bem. Estou aqui na console da AWS. E vou aqui no serviço S3, Amazon S3. Eu tenho dois buckets criados, um para a demo do Data Lake e um para essa demo que eu vou fazer agora para vocês. Então, estou entrando aqui no bucket. Aqui no bucket eu vou em propriedades. Em propriedades a gente tem tags. Percebam que eu já tenho uma tag que eu já criei anteriormente, projeto e América Summit. Criei para motivos de demonstração. Aqui poderia ser, eu escrevi em inglês, mas pode ser o que você quiser, ok? Pode ser time, por exemplo, time do Data Lake. Pode ser centro de custo, pode ser área de negócio, pode ser o que você quiser. Você cria essas tags e aqui elas aparecem. Estou subindo aqui, agora a gente vai para gestão, management. Nós vamos criar uma política do ciclo de vida. Vamos adicionar. Aqui o exemplo por exemplo, arquivar após 2 meses. O nome que você quiser, ok? Você pode aplicar para todos os objetos que estão nesse bucket, ou você pode limitar por prefixo, que é o caminho desse objeto no bucket, ou também para tags, que é o que a gente vai fazer aqui agora. Então, qual a tag que a gente criou? Tinha lá project, eu vou escolher aqui tag project, perceba que ele me pede a chave. Americas Summit, pronto. Então, o que eu vou fazer? Todos os objetos que tiverem essa tag vão passar por essa política do ciclo de vida. Eu não tenho versionamento no meu bucket, então eu vou aplicar isso só para os objetos correntes. O que eu quero que seja feito? Eu quero que seja arquivado, então vou mandar para o Glacier. Eu poderia mandar para muitas outras, eu simplifiquei para vocês falando 3, mas a gente tem mais. Eu coloquei lá 2 meses, então 60 dias. Eu preciso reconhecer que eu posso ter custo, porque objetos pequenos podem cobrar um pouquinho mais caro, que a gente arredonda. Expiração, deletar esse objeto. Eu não quero implementar isso, vocês podem fazer se vocês quiserem e save. Pronto. Quem vai cuidar disso agora é a AWS. Isso não é preocupação mais de vocês. Ela vai olhar quando foi a data de criação desse objeto. Passou de 2 meses, ela arquiva, ok? Tem mais uma demo, me desculpa, tem mais uma. Batch Operations, operações em lote que eu havia comentado. A gente tem a possibilidade de executar operações em lote, lembra que eu já comentei com vocês, eu já tenho uma criada, para eu não ter que digitar tudo de novo e agilizar a demo, vou clonar esse job. Então ele já está na região certa, eu tenho possibilidade, lembra que eu falei do arquivo manifesto? Eu posso escrever o arquivo manifesto, que foi o meu caso do meu exemplo, mas se você tem milhares e milhares de arquivos, que é o objetivo da solução, não faz sentido você ficar digitando isso. Então, a própria AWS pode gerar esse arquivo para você através de uma funcionalidade chamada de inventário. No meu caso, eu gerei e eu vou mostrar para vocês o que tem no meu manifesto. É o nome do bucket e o caminho. Então, tem o prefixo, que é a pasta, e tem o nome do arquivo, que é data CSV. Então, eu vou vir aqui, próximo. Essas são as operações que são possíveis de serem feitas, como eu já havia falado. Então, restaurar do Glacier, ou mudar tags, no nosso caso a gente vai copiar. Aqui tem o destino, então eu vou abrir uma nova aba e mostrar para vocês qual é o destino onde eu estou pedindo para copiar esses objetos. S3. Para a pasta do Data Lake. E, teoricamente, deveria ter uma pastinha aqui chamada Who, que é para onde eu quero jogar esses dados. Por enquanto, não tem. Reconheço que objetos podem ser sobrescritos. A classe que eu quero que ele vá, eu quero que ele continue como standard. E uma série de outras possibilidades, inclusive conceder acesso a esses dados a outras contas AWS, no caso de um parceiro, de algum outro, né, alguma outra conta que você queira colocar. Aí toda a configuração de relatórios e permissões. Por fim, ele te sugere que você revise todos os dados e pronto, clonei o meu job. Ele vai aparecer na console, como em preparação, por enquanto eu não consigo rodá-lo. Pronto, ele está pronto para ser executado. Você clica e manda rodar. Depois de um tempo, a AWS vai executar esse job e vai gerar relatórios de output e você vai conseguir ver o que efetivamente ele fez. Rodou 100% completo, vou dar um refresh aqui na página do S3 e ele criou aqui o RU. Criou uma pastinha. E aqui dentro tem o Air Pollution e o Data CSV. Pronto, copiou o dado que eu tinha pedido. Voltando, outra funcionalidade que a AWS disponibiliza para os seus clientes é o Amazon S3 Select. Qual a vantagem dele? Imagina que você está naquele cenário do seu Data Lake de milhares de arquivos e você precisa, dentro desses arquivos, às vezes seu arquivo tem 15 GB, 30 GB, o arquivo é muito grande, né? E você precisa, às vezes, baixar esse arquivo para sua máquina, para pesquisar algum registro, sua máquina ou para o servidor de aplicação, para pesquisar o conteúdo desse registro, para encontrar alguma informação. Imagina o trabalho que dá isso tudo, né? Trabalhar com arquivos e tudo. A AWS fornece agora uma API para você fazer queries dentro desses arquivos. Então, faz todo sentido, nesse caso aqui, quando você tem arquivos grandes. Vou fazer uma pequena demo, então vou entrar aqui no meu bucket do S3, vou voltar no bucket anterior. Fechar essa aba para não confundir. Eu baixei um dataset público sobre reclamações do PROCON. Eu vou entrar nesse arquivo. Aqui vai ter uma aba escrito Select From. Perceba que o S3 Select na console tem uma limitação de tamanho de arquivo. Então, assim, a console aqui é só uma demonstração. No dia a dia, você vai usar isso via SDK da AWS, lá no meio do seu código. Então, eu vou avisar para ele que eu tenho uma linha de título nesse arquivo original. Ele é um CSV, ele é separado por vírgula, ele não tem compressão. Você consegue fazer um preview desse arquivo. Eu não vou fazer nesse momento. Vou copiar aqui uma query, ele já te dá algumas queries de exemplo, mas a query que eu quero mostrar para vocês é essa. Você percebe que você consegue fazer queries, né? Queries até razoáveis. Essa tabela tem 200 mil linhas, não é tão grande, mas enfim, um arquivo considerável. E aqui você vê quais são as maiores reclamações. Vou fazer mais uma, para vocês verem que não tem grandes surpresas aqui. Quantas são as reclamações de prestação de serviço de telefonia móvel? 16 mil, então é 7%, entre 7% e 8% de todas as reclamações são referentes à telefonia móvel, também nenhuma surpresa aqui, certo? Práticas recomendadas como performance, a primeira delas é estruturar como chaves ou prefixos. Lembra que o prefixo é o caminho todo, a partir do bucket, dali para frente até chegar no seu arquivo. Então, tudo isso a AWS entende como prefixo. O que a AWS dá para cada prefixo? 5.500 de throughput, em termos de GET, né, transações por segundo, e 3.500 transações por segundo de PUT para cada prefixo. Então, a boa prática é, se você tem milhares e milhares de arquivos, tente quebrá-lo dentro de prefixos. A AWS escala automaticamente, você não precisa se preocupar com isso, mas se você ficar dentro desse limite, você não terá problema nenhum. E, em geral, a grande maioria dos workloads, os clientes não precisam se preocupar com nomenclatura e distribuir arquivos entre prefixos. A grande maioria dos workloads vai funcionar muito bem. Outra boa prática é tamanho dos arquivos. Então, em geral, quanto maior o arquivo, melhor. Se você tem vários pequenos arquivos, isso pode prejudicar a performance das soluções que vão acessar o seu Data Lake, inclusive o próprio S3, né? O S3 Select, por aí vai. Pense também em compressão. GZIP, BZip2 também é um padrão usado aí no mercado. Use formatos colunares, por exemplo, parquet, né, uma boa prática usar. Então, quanto mais você usa essas práticas, melhor vai ser a performance das suas consultas, das ferramentas. E procure também usar sempre as SDKs mais atualizadas, que a AWS sempre disponibiliza as atualizações de performance. Vamos lá para mais uma demo. Então, aqui eu vou no Athena, vou abrir uma nova aba. O Athena é a solução AWS que permite fazer query direto no S3 e ele implementa uma prática chamada Schema on Read. Então, você monta o esquema do seu dado no momento que você vai ler. Você não precisa ficar criando tabela e colocando valores fixos e tudo. Aqui no meu caso, o que é meu dataset? Filmes e avaliações de filmes. Então, usuários avaliando, dando notas para os filmes. Eu tenho duas tabelas essenciais, de filmes e de notas. A tabela de filmes é relativamente pequena, mas a tabela de notas é realmente grande, são 650 megas. Como que eu quebrei isso para fazer a demonstração para vocês? Eu quebrei em aproximadamente 65 mil pequenos arquivos de 10 KB, e também quebrei em formato parquet. Então, eu tenho... quebrei em formato parquet, não. Agrupei em formato parquet. A gente tem... Então, aqui você pode ver na console múltiplos arquivos ou parquet. Então, na minha query, primeira query de demonstração que eu vou fazer para vocês, é múltiplos arquivos, tanto movies quanto ratings. Eu vou colocar essa query para rodar. Perceba que ela demora. O Athena, assim que ele terminar, ele vai dizer para mim quantos segundos ele levou e quanto de dado ele escaneou. Lembre-se que o Athena cobra por dados escaneados. Então, obviamente, quanto menos dados você escaneia, melhor é, porque você vai gastar menos. Outra vantagem clara também, quando você usa dados colunares, né, ou comprimidos, é que você trafega menos dado na rede, né? Se você estiver armazenando esse dado em algum lugar local, você está armazenando menos espaço, então você economiza de uma série de formas, né, por uma série de perspectivas. Nós estamos próximos do fim, então levou 50 segundos e escaneou os 650 mega, como eu havia falado. Agora, o mesmos dois datasets que estão no mesmo bucket do S3, só que um em formato de milhares de CSVs e um em formato parquet. Já rodou 3 segundos e escaneou muito menos, escaneou 60 mega. Então, perceba a vantagem. Com relação à segurança, que é o nosso último tema, lembre-se, essa informação é muito importante. O S3 é fechado por padrão, ele não é público, você não consegue acessar nada do que tem lá dentro. Para alguém conseguir acessar seus dados, alguém do seu time ou você precisa explicitamente ir lá e liberar esse acesso. Então, por padrão, o acesso é negado. Outra prática que nós recomendamos é você criptografar em trânsito. Ou seja, implemente políticas no seu bucket que obriguem que toda a comunicação seja feita de forma criptografada, HTTPS, TLS. Então, você obrigando por política não tem como fugir disso. E criptografia dos dados armazenados. Você tem várias formas de se fazer isso na AWS. Uma delas é usar a chave da própria AWS, que é pelo serviço de gestão de chaves da AWS, chamado de KMS, usar as chaves do S3, o S3 também tem essa funcionalidade embutida dele, ou então trazer a sua própria chave. Tem clientes que não querem usar a chave da AWS por questão de compliance, quer trazer a própria chave. Outra possibilidade é você usar um SDK que a AWS disponibiliza para os clientes, chamada AWS Encryption SDK. Esse SDK foi implementado pela AWS sob a licença Apache 2.0 e a ideia dele é que você não precisa ficar gastando tempo implementando soluções equivalentes. A AWS fornece isso para você de graça, você não precisa nem ter conta AWS para usar. Se você for usar com a AWS, aí você traz a sua chave para cá e que vai ser gerenciada pelo serviço KMS. Se não, usa esse SDK nas suas próprias soluções, não precisa usar serviço nenhum AWS, nada da AWS. Outra funcionalidade que a AWS lançou recentemente chama Access Points. Qual a ideia do Access Points? O bucket do S3 ele tem um endereço, é um endereço só. Até então, até surgir Access Points era aquele endereço. Então todo mundo que acessava o seu bucket acessava por aquele endereço. Agora existe Access Points, então você pode criar vários Access Points e para cada um deles você implementa uma política de restrição, uma política de acesso. Então, por exemplo, para o time de finanças, você vai ter um Access Point, que é um endpoint do S3, e para aquele time ele só pode acessar a pasta tal, né, o prefixo finanças. Para o time de vendas, só vai poder acessar o prefixo vendas. Então você deixa o seu Data Lake, o seu S3 mais seguro, limitando o acesso a vários times a um mesmo dado. Para ao invés de você ter que ficar separando em buckets, uma série de complexidade, pode deixar tudo junto e usa Access Points. Vai ficar muito mais fácil de gerir. Por fim, a gente vai falar um pouco sobre políticas. Então, o que são políticas? São formas de você limitar o acesso. Duas formas de políticas a gente vai mencionar aqui. A primeira delas é a política de usuário e a segunda é do próprio bucket do S3. Então, como que funciona isso? Eu bloqueio do lado de quem vai acessar o S3 e eu bloqueio do S3 quem ele vai se deixar ser acessado. Então, do lado de quem vai acessar, você vai usar o serviço IAM, Identity and Access Management. Você vai implementar políticas definindo que esse usuário ou esse perfil vai conseguir acessar, vai poder acessar. Do lado do S3, você define quais dados e quem vai conseguir acessar do ponto de vista do S3. Então, você fechando dos dois lados, você implementa uma boa política de segurança. Exemplos. Então, nesse exemplo, eu estou permitindo que, lembre-se, por padrão, ninguém tem acesso. Então, eu tenho aqui a versão padrão. Por isso que eu preciso colocar allow, porque o deny já é o padrão. A operação, coloque o objeto no bucket que a gente criou aqui para demo, percebam o /* e a condição, ainda acrescentei uma condição para ficar ainda mais seguro. Você só vai conseguir acessar esse bucket se o seu IP estiver dentro desse range. E pronto, criei a política E esse aqui, essa é uma política que eu vou lá e coloco no IAM, como controle de acesso vinculado a um usuário ou a algum grupo. Exemplo de política de bucket para o seu Data Lake. Então, aqui é um exemplo. Eu estou dando permissão a usuários de outra conta acessarem o meu bucket e tudo que tem dentro dele. Então, eles conseguem listar todos os objetos que estão lá dentro e conseguem fazer get de todos os objetos, ou seja, download, né? Pegar esse objeto dentro desse bucket que eu defini. Eu pus um print screen para vocês entenderem dentro da console onde fica essa regra. Então, percebo que eu estou dentro do meu bucket, na aba Permissions, na opção Bucket Policy. Então, aqui eu fechei dos dois lados, do IAM e do S3. Você só consegue chegar se você satisfizer todas as opções. Tem interesse em saber mais sobre nossas opções de storage? A AWS tem uma série de treinamentos, temos treinamentos presenciais, temos treinamentos gratuitos, temos treinamentos oficiais da AWS, temos parceiros de treinamento. Procure a gente para saber mais. E aí, também no site AWS Training/Storage, você também consegue saber mais sobre nossos treinamentos. Mais uma vez, obrigada por estarem aqui conosco e tenham um bom evento.